Pois é, hora do Notícia Cultural. Péricles já está aqui. Bom dia, tudo bem, Péricles? Olá, Nádia, bom dia. Tudo bem, você preparada aí para o final de semana? Eu estou. Quero saber se você está e se você preparou já, ótimas Nádia, dicas para os nossos telespectadores. A todo vapor, eu começo aí falando já do Boteco, Nádia. Hoje tem João Estilizado e Lili Araújo. Amanhã tem Anderson Rodrigues lá no Boteco a partir das 9 horas. Depois tem Darly Souza. E no domingo tem Léo Cachorrão a partir das 7 horas lá na programação do Boteco. No Bar do Leme, amanhã tem Samba e Simpatia, Doce Ilusão e é Show. E no domingo, aí comemorando um ano do Bar do Leme, tem Gangue Cia, Léo Cachorrão e Forró do Japa. Na Boate Follow, hoje tem Caio Stronda, Alan Castro, Gangue Cia e também a banda A Proibida, Gelson Neto, que adora swingueira, vai estar lá, né? Ô, Gelson, aproveita. Amanhã tem Retro Night, olha só, também uma super dica lá na Boate Follow, com o DJ Alvinho, que é do Pará, tem o DJ Maurício Roger, o Marcelo Eleco e o DJ João Fontinelli. E lá no seu boteco, hoje tem Darly Souza, amanhã tem Arthurzinho a partir das 6 horas, logo em seguida tem Manuel Roriz e no domingo tem Doce Ilusão a partir das 6 horas, lá na programação do seu boteco. Agora a gente vê aí a programação do Cajuína Shows, que fica aqui na Zona Sul de Teresina. Hoje tem Rodrigo Alves e Pegadões do Forró, amanhã tem Léo Cachorrão e Léo Xenhenhen e no domingo tem João Pisada Estilizada e Christian Ribeiro. No Resenha Bar, logo mais, a partir das 7 horas, hoje tem 100% só para samba e depois tem Doce Ilusão. Na Boate Aludra, Nádia, hoje também vai ter Tony Guerra e Forró Sacode, Lucas Majoli, DJ Lucas Maurílio e ainda várias participações especiais. E no Teatro João Paulo II, hoje tem aí esse espetáculo de humor ou vantagem a partir das 7 horas com o humorista piauiense Gi Souza. No Teatro 4 de Setembro, esse final de semana também, quem quiser se divertir, tem hoje e amanhã, a partir das 8 horas, a comédia Pão com Ovo com Adeilson Santos, César Boaz e Charlie Júnior. Nádia. Ok, e outras dicas, a gente viu aí, tem outras dicas que o Péricles tem muito mais opções lá na coluna Péricles Mendel no CidadeBeijo.com e logo mais também às 10h40, lá na 10h40 na Rádio Cidade, Cidade Beijo, lá com César Filho, é verdade, falando do Nádia. Mundo dos famosos também. Obrigada, viu, Péricles? Eu que agradeço, Nádia, bom final de semana. Bom, lembrando de semana. Que na terça tem projeto 6h30 com a banda Melim lá no Teatro 4 de Setembro. Tá linda a camisa. Obrigado.